Se você pensa que está tudo terminado e que tudo acabou, uma coisa eu lhe digo nessa hora: que a última palavra é do Senhor. Se você se ajoelhar e não consegue mais orar, pensa que os seus inimigos triunfarão, mas uma coisa eu quero lhe falar: a glória da segunda casa será maior que a da primeira. A vitória está garantida, essa promessa é verdadeira. Quando Deus quer operar, ninguém pode impedir. Tome posse da sua bênção hoje aqui. A glória da segunda casa será maior que a da primeira. A vitória está garantida, essa promessa é verdadeira. Quando Deus quer operar, ninguém pode impedir. Tome posse da sua bênção hoje aqui. Está tudo terminado em sua vida. O seu Deus nunca mudou. O que promete, ele cumpre e não falha, não. Não duvide do Senhor. Deus é Deus. Você sem Deus, o seu elo com o Senhor não foi quebrado, não. Sinta agora esse renovo de poder. A glória da segunda casa será maior que a da primeira. A vitória está garantida, essa promessa é verdadeira. Quando Deus quer operar, ninguém pode impedir. Tome posse da sua bênção hoje aqui. A glória da segunda casa será maior que a da primeira. A vitória está garantida, essa promessa é verdadeira. Quando Deus quer operar, ninguém pode impedir. Tome posse da sua bênção hoje aqui. Tome posse da sua bênção hoje aqui. Eu recebo a minha bênção hoje aqui, hoje aqui.